Bom, Big Brother, tudo acabou. Hoje é o último dia, galerinha, dia 28 de fevereiro, aniversário do Fabinho. Parabéns, Fabinho! Parabéns pro Fabinho! Hey, nessa data querida! Hey! E galerinha, hoje é o último dia de Big Brother. Tô triste. Quero agradecer a vocês por ter passado esse mês inteirinho de fevereiro junto comigo. Eu fiquei super feliz. Foi vídeos super divertidos. Vocês viram a minha primeira aula de balé, minha segunda aula de natação, né? Que parece que foi há 2 anos que eu fiz aula de natação e voltei. Primeiro dia de escola da Duda, vocês viram a Duda acordar, a Duda ir dormir, vocês viram a Duda chorar. Sair do banho, a Duda chorar. Tem muita gente que falou que eu sou chorona. Sim, eu sou chorona. Choro por tudo. A Duda é chorona, a Duda é medrosa, a Duda morre de medo de bicho, de ficar à noite sozinha, de escuro. Mas eu acho que isso é normal de toda criança. Que criança não tá vendo tem isso? Medo? Isso aqui é um botão de like, tanto like que eu... Você falou que sou medrosa, que eu já vi por tudo isso aqui. É verdade, eu sou medrosa. Gente, até eu acho que A Duda chora por alegria, por tristeza. Se ela tá vendo um filme e o filme tá assim emocionante, a Duda chora. Se ela tá vendo uma novela emocionante, a Duda chora. Se ela vê um desenho animado e acontece alguma coisa, a Duda chora. A Duda chora por tudo. E galerinha, uma coisa que eu quero falar. Até hoje eu durmo com a mamãe e com o papai. Dorme com a mamãe e com o papai, porque ela tem medo de dormir sozinha no quarto dela. Mas isso é normal, é de criança, ela só tem 8 anos e daqui a pouco esse medo dela vai passar e ela vai pro quarto dela sozinha. Eu adoro, enquanto ela quiser dormir comigo, ela vai dormir. Começou que eu fui ler a história da moça em cabeça do lobisomem, depois foi ano retrasado. É. Aí, a partir daquele dia, eu só dormi com meu pai e com minha mãe, até hoje eu não saio de lá. Então, galerinha, nós viemos agradecer a vocês pela companhia, por esse mês inteiro juntinhos, vocês vendo tudo o que acontece com a Duda, que ela que realmente é a Duda, como vocês veem, nada no canal é ela mesma. Ela chora à toa, ela tem medo, vocês viram ela acordando, ela dormindo. Então é isso, a gente queria agradecer muito e a partir de semana que vem os vídeos vão voltar ao normal, toda terça, quinta, sábado e domingo às 8 horas da noite aqui no canal, galera. Eu tava falando com minha mãe, eu queria fazer o meu canal. A Duda só queria de Big beber o resto da vida no canal dela. Sim. Mas... Ser Big Brother do canal, o nome do canal Big Brother da Duda. Então, galerinha, semana que vem, terça, quinta, sábado, domingo, às 8 horas da noite. E, galerinha, pode entrar no canal da Duda esses dias, nesse horário. Se não tiver às 8, às vezes 8h30, que atrasa um pouquinho. Às vezes às 9. Mas vai ter vídeo todos esses dias no canal. O YouTube não está avisando. Eu tenho uma conta, eu sou inscrita no canal da Duda, eu vejo todos os vídeos, eu dou like nos vídeos da Duda e não recebo notificação que o vídeo da Duda saiu. Ela não aparece lá como meus inscritos, é muito, o YouTube tá muito bugado, tá muito louco. O YouTube tá doidinho. Isso. Então pode ir no canal da Duda toda terça, quinta, sábado, domingo, que vai ter vídeo. Escreve numa agendinha, vídeos Eduardo Ferrão, terça, quinta e sábado. E domingo. E domingo também. Às 8 horas sábado e domingo. Noite, e final de semana. Pronto. Você pode ficar esperando que vai ter vídeo da Duda. E a gente pode voltar com o Big Brother a qualquer momento. Então Sim. fique sempre ligadinho no canal. Deixe bastante vai like. Vai ser... E hashtag... 2 milhões de belezas negões. Vamos e ser... hashtag... BBD2. Hashtag 2 milhões de abelhinhas zangões, galerinha. Vamos chegar a 2 milhões de abelhinhas. Vamos lá, ajuda a gente a chegar a 2 milhões. Olha a minha coreografia. 2 milhões, abelhinha e zangões. 2 milhões, abelhinha e zangões. Então, vamos pro vlog, né, Duda? Sim. O último BBD, o vlog. O que, que a Duda fez no último dia dela? Na verdade, ontem, hoje, né? Porque mistura... O restante de um dia de um com um dia do outro e formar tudo. Galerinha, agora eu tô indo pra escola.
Aí vocês vão perguntar, Duda, por que você tá toda de branco, tá parecendo uma médica? Por que, Duda? Porque hoje eu tenho um laboratório de ciências que precisa entrar de jaleco pra não sujar o uniforme. Tem que ser de jaleco e sempre cabelo preso e tênis no pé, né, Duda? Então, a Duda tá prontinha, porque é o primeiro tempo de aula é... E com as três regras de jaleco... Cabelo preso. Cabelo preso. Só pode entrar no laboratório com cabelo preso. Quem tiver com cabelo solto, pelo menos leva uma xuxinha, né? Isso. E tênis. E como é a primeira aula, a Duda já saiu de casa de jaleco. Se chegar primeira lá, já tá não. Pronto. É a terceira aula, só que... Laboratório é a terceira aula? É. Então pra cá o carro, a gente tem que encontrar. Só que eu não fui nas duas outras duas aulas com o jaleco. Porque não tinha pra vender. Sim. E... aí ainda não chegou pra vender. Só que a Camille já estudou nessa escola. E a Camille só que na unidade... Em outra unidade. Em outra unidade. Aí é... o jaleco ficou grande na Duda, nós levamos na costureira, ela diminuiu. Tampa o bolsinho pra mostrar. Olha como é que ficou bonitinho na Duda. Ficou no meu tamanho. Ela diminuiu. Ela diminuiu até o bolsinho, porque o bolso estava grande. Tchau, Duda. Tchau, boa aula. Beijo, até amanhã. Até amanhã, tchau. No último dia de Big Brother. Galerinha, a gente está indo para a escola e esquecemos a mochila em casa. Só nós mesmo. Eu tô com a merendeira, com a minha bolsa e tô crente que a Duda tá com a mochila. Agora que eu fui pegar a mochila pra botar dentro do carro, cadê a mochila? Estamos voltando pra dentro de casa pra poder pegar a mochila. Ai, meu Deus. Chama o outro pra ver se é mais rápido. Chama os dois. Ai, meu Jesus. Chega, Duda. Espera que ele vai chegar. Chegou. Qual? A vamos. Qual chegar primeiro nós vamos? Vamos chegou, lá, vamos. Serviço. Vamos de serviço mesmo. Porque a gente não vai poder esperar o elevador outro. Social. É. Agora tem plaquinha pra saber qual é o elevador de serviço. Não tinha, agora estão botando plaquinha. É, colocaram pra ficar também mais fácil na chamada. Cara, só a gente. Eu vou segurar o elevador, você corre lá e pega, tá? Tá. Se não alguém chama o elevador desce, a gente vai demorar mais ainda. Já era. Já era. A farinha de capivara. Farinha de capivara. Meu Jesus, que coisa mais linda, que capivara fofurice. Mais linda da mamãe. Uma fofurice isso, galerinha. Olha que fofurice. Olha, vai lá, fofurice, mamãe. Corre. Agora você está participando de uma maratona. Fofurice, corre. Agora a fofurice conseguiu pegar a mochila. Vamos voltar para a escola, fofurice. Vamos. Com mochila. E com telefone, mentira. Pode levar. Pode? Pode. Vai dar sem bateria. Então, não pode levar. Agora vai ficar em casa. Tchau, favorito. Se despede que a gente tá atrasada. Então, galerinha, foi isso. Um super beijo. Tchau. Até amanhã. Último dia de Big Brother. Tava tão legal pra ser esse mãe, jogo, galerinha. Mãe, dá sorriso, Pietro. Cara de triste. Vamos, vamos, chegamos. Que fofurice, que fofurice. Pra cá, fofurice. Não é pra lá. Ih, é, tá certo, é pra tá lá. Tá vendo? Gente, tô perdida. Tá vendo? Aqui não tem os armários. É, tá certo. E a fofura está puxando a mochila dela. A mochila da Duda combina com o cabelo dela. Vamos, fofura. Tchau. Tchau. Galerinha, eu cheguei da escola e agora eu já lanchei e agora eu tô fazendo o meu dever de casa. Então, é isso, gente. Comenta aqui se você tem bastante dever de casa pra fazer. Eu tenho bastante. Beijo, tchau. E aí, galerinha, beleza? Então, estamos aqui. A Duda acabou de fazer o dever da escola. E já são quase 11 horas da noite, né? Quase 11 horas da noite. Porque ela tava esperando o papai chegar do trabalho pra ensinar ela o dever. Eu e a mamãe, a gente tenta fazer de inglês, só que não deu muito certo, né? Chegou sim, o papai e resolveu mãe. Tudo. Não, você já tá, tinha feito quase tudo já, faltou só um pouquinho. A gente fez duas questões. E faltavam mais cinco. Então, mas eu fiz duas! Então ela terminou de fazer
homework. Não foi, Duda? Sim! E ela tá adorando aprender inglês. Quer dizer, estamos todos aprendendo juntos, né, Sim, mamãe? Por quê? A minha mãe. A Roberta é tá passando roupa lá, ó. O que é workbook? É, galerinha, aí, isso é vida de uma dona de casa. É, isso, isso, mãe, isso é BBD da Duda. Sim, a minha mãe pra mim. O que que é o... É... Como é que é? Homework. É, como é que é homework? Aí, eu é dever de casa. Viu? Duda tá aprendendo, tá ficando craque no inglês. Gente, e agora o que que a gente tá fazendo? Quer dizer, o que que você tá fazendo? Eu tô guardando material. Eu tive dever de casa de... o Uno de Ciências, eu tive dever de casa de gramática. Matemática, né? É, matemática. Português. Não, português. E o caderno de atividade de matemática, que ele foi pra outro mundo que eu nem sei onde que ele tá. Ah, o de matemática? É o outro. Tá lá no outro lugar. Aqui é a mochilinha da Duda, ela guardando as coisinhas dela, que dela. Bom dia, galerinha. Eu acordei, eu acabei de acordar, e a gente teve que fazer tudo correndo, porque acordei 8h30, e era pra acordar 8, mais 8h20, não sei que horas são, só sei que tem um bicho ali embaixo. Vou mostrar pra vocês. Gente, olha ele. Vê se eu mereço ficar com uma coisa dessa. Pelo amor de Deus. Então, agora a gente vai ir pro balé. E hoje é o último dia de Big Brother! Vamos, a gente tá atrasada, falta 5 minutinhos pra gente chegar lá. E vamos também o nosso bloco. Que aqui tem vários blocos. É, não é do ladinho. Não. Não é do ladinho do como eu posso falar? Da academia. É, da academia. É. Isso tá muito engraçado. Eu branca e eu preta. No caso da blusinha, né? Que você gosta de usar. É, olha isso. Dá pra perceber no vídeo. Gente, olha aqui. Daqui pra cima e na minha perna, tá dessa cor. Aqui, ó. Aqui e o meu braço, tá dessa cor. Que louco! Dá oi. Oi, galerinha. E a gente tá super atrasadas. Não, estamos na hora. É. Não, mãe. Ai, desculpa. Eu fui errada. Você botou o número 2. Vamos fazer um tour. E aí, ansiosa? Pronto, de balé? Sim, já tô. Hoje é o último dia do Big Brother, Duda. Avisei. Será que eles querem Big Brother 2? Vamos botar uma enquete? Vamos. E Big Brother 2 começa amanhã. Não, amanhã não. Abril tem inverno, a gente pode fazer um outro Big Brother. Ou esse é o mesmo. Veda. Se vocês querem outro Big Brother, olha ali. Eita, que sono. Tá aparecendo eu. Se vocês querem Big Brother 2, comer. É, a gente vai deixar uma enquete e vocês votem sim ou não. Porque assim a gente pode fazer mais Big Brother. Nossa, que imagem fica boa, hein? É, tem qualidade. E não é muito, entendeu? É um pouco. Mas fica boa na imagem. Também, ó, eu branco e preto. Não é muito longe o nosso bloco,
Mas tá faltando um minuto, ele não é em frente. Porque tem bloco que tá em frente à academia. Olha, depende de como você filma. Se você filma de baixo, se você filma de cima. Agora a gente... Então vamos, que você vai pra aula de balé. Sim, agora eu vou ir pra aula de balé e depois eu falo com vocês. Galerinha, eu não cheguei atrasada, cheguei é cedo. Aí eu tô esperando a outra aula acabar pra começar a minha de balé. E agora está a bailarina à espera, porque a gente vai ter que ficar esperando. E é isso, gente. Lá dentro tava muito frio. A gente ia esperar lá dentro. Mas eu tava morrendo. Mas eu tava morrendo de frio. Tava com muito frio. Também porque tá cedinho, né? Tem pouco sol. Aí é isso, gente. Beijo, depois eu falo mais com vocês. Galerinha, eu cheguei do balé e agora eu tô comendo uma massazinha. Morrendo. Galerinha, eu recomendo pra vocês fazerem aula de balé. Dói, dói. É um pouco difícil? É um pouco difícil. Mas é um exercício. É um exercício. Então é bom vocês fazerem, tipo, natação. Eu faço natação e balé. Duas coisas que eu sempre quis fazer, né? E que agora eu tô fazendo e me divertindo muito. Então, faz você também, natação, balé. Ah, meu adesivinho, que bonitinho. Lindinho, né? Gente, faz balé e natação. É muito bom. Gente, eu vou terminar de comer minha maçã, senão eu vou ficar falando e vou esquecer da minha querida maçã bonita vermelha. Então, é isso. Depois eu falo mais com vocês. Tchau! Comenta aqui se você também faz isso. Você se fantasia dentro de casa e vai brincar. Isso. Agora tchauzinho que eu vou ir lá brincar. Um super beijo, galerinha. Tchau. Beijo. Até final de semana. Sábado e domingo a gente se vê agora, hein? Vai ter vídeo sábado e domingo. Beijos.